UEFI, pensa numa coisa que dá dor de cabeça em todo mundo que vai utilizar Linux, né? Vai instalar, não boota, não encontra imagem, ou encontra imagem, mas depois não boota, dá aquela mensagem de no bootable devices, ou bootou, mas daí para no meio da instalação, ou finaliza a instalação, mas não instala o grub, enfim. São infinitos os problemas aí quando você está instalando um sistema em UEFI. Se você não sabe como instalar um sistema em UEFI, eu tenho um vídeo aqui no canal onde eu mostro exatamente como fazer esse tipo de instalação, mas nesse vídeo eu quero mostrar para você como você faz o particionamento manual utilizando o UEFI, tá? Isso aqui é muito interessante, eu sempre faço nos meus equipamentos, porque quando você configura um particionamento automático, pode ser que venha alguma coisa que você não queira. Por exemplo, eu sempre coloquei particionamento automático para separar o barra home e o barra, tá? O barra, ele ficou com tipo assim 20 GB e todo o resto do meu HD, que são mais uns 400 GB, ficou só para o barra home. Não que seja ruim, mas aí eu perco muito espaço no barra, eu não consigo instalar muitos pacotes e tal. Então esse particionamento automático é um pouco ruim nesse quesito, tá? Então eu sempre faço o particionamento manual, coloco meio a meio os dois, ou coloco tipo assim 70-30 e configura a partição de UEFI manual, enfim. Então, a ideia aqui é mostrar para você como que isso aqui funciona por trás das câmeras. Aquela instalação automática, ela constrói algumas coisas por trás, ela cria algumas partições, formata em alguns sistemas de arquivos específicos, e é isso que eu quero mostrar para você, para que você clareie um pouco como que funciona isso aí por trás das câmeras, tá bom? Então, antes de começar o vídeo, deixa o seu like, deixe o seu comentário, comente alguma sugestão de vídeo, comente aqui se você gosta desse tipo de conteúdo envolvendo instalação de Linux, envolvendo a parte de UEFI, que é uma parte um pouco confusa. Compartilhe com seus amigos e bora para a parte prática agora. Valeu! Vou abrir aqui meu VirtualBox, então. Eu tenho aqui algumas máquinas virtuais e eu vou criar uma nova máquina virtual aqui para fazer a instalação de um Ubuntu e tentar mostrar aí da forma mais real para vocês, tá? Ubuntu teste UEFI, tá? Próximo eu vou colocar aqui 4096, porque nós estamos ostentando memória. E aqui eu vou colocar 20. Eu vou aqui em configurações. E aqui em sistema eu consigo habilitar EFI, tá? Processador eu vou colocar 4 cores. Perfeito? Vou dar um OK aqui e eu vou iniciar. Vou selecionar aqui a imagem que está aqui no Downloads, que é do Ubuntu. Vou iniciar a instalação. E beleza. Eu vou colocar aqui, instalar Ubuntu. E eu vou simplesmente avançar aqui de forma rápida até a gente chegar na parte das partições, que é o que de fato interessa para nós e é o assunto desse vídeo, certo? Antes disso, eu vou só mudar uma... pegar o endereço de IP direto da rede aqui da minha casa. Bom, estamos aqui na parte das partições e aqui é onde a gente vai fazer a nossa trick, tá? Eu vou clicar aqui em mais uma coisa, você pode criar e ajustar partições manualmente. Toda instalação do Linux, ela vai ter essa parte de configurar partições manuais. Eu particularmente gosto bastante, porque eu não me adapto muito bem com as configurações default, tá? Bom, então aqui nós temos um disco, tá? E nesse disco a gente vai fazer as nossas modificações e criar as tabelas e tudo mais. Então aqui a gente vai criar uma nova tabela de partição. Vamos dar um continuar e aqui a gente vai ter o nosso espaço livre, certo? Geralmente isso aqui vai ser criado em GPT. E aí com o espaço livre é onde a gente vai fazer as modificações. E temos tem quatro coisas que eu sempre faço, tá? Primeiro, criar a partição de UEFI, sempre a primeira partição, para ela estar o mais perto, digamos, do começo do disco. Faz um pouco de sentido, né? Porque ele é a primeira partição a ser chamada, então sempre a de UEFI primeiro. Depois a gente cria então as outras que não tem uma ordem específica, mas eu geralmente já tiro o swap, então eu pego aqui 2 GB de swap padrão, coloco ali. Tem sistemas que automaticamente eles criam swap como o dobro da memória, por exemplo, então tem 16 GB de swap, alguns têm menos, alguns têm mais. Eu gosto de utilizar entre 2 e 4, assim, tipo, não, pra mim não muda muita coisa. Se você for ver, geralmente sistemas, servidores de aplicação e tal, que rodam uma aplicação ali, geralmente tem uma partição de swap bem maior, porque elas acabam estourando a memória muito fácil e daí busca dali para deixar o troço com menos gargalo. Então faz sentido criar uma partição, tem sistemas que não deixam nem você instalar se você não tiver uma partição de swap relativamente grande, tá? No nosso caso aqui, como usuário final, não faz muito sentido a gente ter um swap muito grande, mas eu gosto de criar de qualquer forma, eu geralmente coloco 2 ou 4. Então aqui a primeira coisa que a gente vai fazer é clicar aqui em mais. Ah, só terminando a minha explicação para não perder a meada,
Com o resto que sobra, eu geralmente pego ali uns 70, 80% pro meu barra home e separo barra com o resto, tá? Eu não gosto de um barra muito pequeno, que é o que geralmente todas as distros criam, é um barra muito pequeno, pelo menos o Debian, né? O Debian que eu utilizava, e aí sobrava tipo assim uns 10 GB só e eu ia instalando programas e aquilo ia enchendo muito facilmente, né? Então eu prefiro criar ele com o barra um pouquinho maior, mas ainda menor do que o barra home, que é onde vai estar a maioria dos meus arquivos, tá? Então eu vou clicar aqui em mais e eu vou selecionar aqui 128 MB, tá? A partição de Wi-Fi, ela geralmente começa com 128 e pode ser maior, pode ser 256, é você quem vai escolher. 128 eu acredito que seja ok. Então, por a gente estar usando o GPT também, a gente pode utilizar ele como partição primária. Se fosse MBR, já seria um pouco mais limitado, tá? Na verdade, eu nem sei o que tá, se tá GPT ou tá em MBR aqui, porque eu tô numa máquina virtual, então não faço a menor ideia. Então deve estar aqui. A gente vai colocar 128 e nós vamos mudar isso aqui para FAT, tá? A partição de Wi-Fi, ela sempre tem que ser no formato FAT 32, tá? É uma coisa que é descrita lá pela norma do Wi-Fi, que todos os outros sistemas também tem que seguir. E eu vou colocar aqui o mount point como barra boot barra EFI, que é o mount point do barra boot da partição de Wi-Fi, tá? Então aqui dentro ele vai montar os arquivos de Wi-Fi para fazer o boot. Se você não sabe o que é isso, deve ter vídeo aí no canal, tem o vídeo de instalação de Wi-Fi, tem o vídeo que eu falo como recuperar o boot Wi-Fi, tem o vídeo que eu falo todo o processo de boot do Linux, dá uma olhada lá. Então eu vou criar essa partição, beleza, tá aqui criada. Com o resto do espaço livre, eu vou clicar aqui em novo, eu vou pegar aqui 2 GB, que no caso aqui vai ser 2.000 MB, e eu vou colocar aqui área de swap, ok. Vou pegar aqui, eu tenho mais 19, então eu vou pegar mais ou menos uns, sei lá, uns... Eu diria que uns 6 GB, mais ou menos. Vai ser um XT4 e isso aqui vai ser o meu barra, tá? Vai ser o meu root file system. E com o resto, eu vou simplesmente jogar isso aqui pro meu barra home, tá? Beleza, então... Não é nada mais, nada menos do que isso. Então eu tenho aqui o meu primeiro espaço, tá? Que é de 1 MB, isso aqui ele cria por padrão, um gap de 1 MB que eu não sei por que ainda. Depois eu vou ter a minha partição de FAT32, que vai ter o meu barra boot barra FI, que são os arquivos de boot de Wi-Fi. Vou ter um swap e o resto como XT4, tá? Vamos dar um instalar agora e vamos ver se ele vai dar algum erro. No Wi-Fi partition found. System, peraí. Possivelmente porque eu não coloquei a flag, tá? Eu não sei se ele mostrou a flag aqui pra mim. Deixa eu ver aqui. A partição de FI. Enfim, acho que aqui ele vai botar a flag agora. Tá, beleza. Mas basicamente isso aqui vai ser o mesmo formato, tá? Não existe o formato de partição FI, tá? Tanto que aqui ele ainda tá mostrando o SDA1 como FAT32. Só que por padrão aqui a gente tem como selecionar o tipo de partição do sistema FI, tá? Mas eu coloquei aqui o FAT32. Porque é o costume, ele é um FAT32, mas a gente tem um tipo especial na instalação do Ubuntu que já vai dizer que ela é, então o sistema agora ele vai reconhecer que ela é uma partição FI, basicamente isso, tá? Vou dar um instalar agora, vai confirmar, vou dar o OK e ele vai instalar. Então aqui eu só vou confirmar aqui a minha... Ou vou clicar aqui que fica mais fácil, São Paulo, continuar... O meu nome é Matheus, vou botar aqui o Ubuntu 18, vou criar uma senha e vou dar um continuar, tá? Ele já está instalando. Vamos ver agora se após o boot ele vai continuar assim funcionando como ele deve funcionar. Então, dá uma segurada aí. Reiniciando então, vamos ver o que vai acontecer. Tá aí, pessoas, barra boot barra FI, separadinho do barra dev barra SDA1, e é assim que você cria uma instalação manual utilizando barra boot barra FI, ou seja, Wi-Fi, tá bom? E se você gostou desse vídeo, deixe seu like, deixe seu comentário, comente uma sugestão de vídeo que é super importante para que a gente possa fazer mais vídeos focados aí no que a galera tá precisando, tá bom? E é isso aí, compartilhe com seus amigos. Um grande abraço e valeu!